sem perdão. No Brasil, quem não paga a pensão alimentícia pode parar na cadeia, e não importa o sexo e a idade. No quadro O Seu Direito, você tira dúvidas sobre esse benefício garantido por lei. O casamento de Admson terminou há 7 anos. A filha ficou com a mãe, mas a separação não significou menos convivência. A natação é um dos programas que pai e filha fazem juntos. Além da presença constante, o lado financeiro também contribui para uma relação tranquila. 20% do salário de Admson são para a pensão alimentícia. Você acha importante pagar a pensão? Muito importante, porque já que eu não estou presente e de certa forma ela tem a educação, tem que crescer, tendo seus conhecimentos, a gente tem que estar ajudando, e a melhor forma acho que é através da pensão. O nome alimentícia não significa que os gastos devam ser somente com alimentos. No bolo entram educação, lazer, vestuário. O dinheiro serve para ajudar a garantir uma vida digna aos filhos. São necessidades nossas, especialmente da criança, que não tem como se defender, de receber alimento, vestuário, educação, saúde. São necessidades impostergáveis. A justiça tenta equilibrar uma conta difícil, um valor adequado para quem paga e que atenda às necessidades de quem recebe. A pensão é mantida até os filhos completarem 18 anos. Se eles estiverem cursando faculdade, o benefício pode ser estendido até os 24 anos. Casos de saúde crônicos devem ser avaliados. O Código Civil e a Constituição determinam a família como responsável. Não importa, homem e mulher, depende de quem estiver com a guarda da criança e a situação financeira melhor. Em último caso, até mesmo algum parente, como avós e tios, podem ter a obrigação de arcar com os alimentos. Ex-companheiros também têm direito, mas há casos específicos, como situações em que é difícil retornar ao mercado de trabalho. Você pega uma mulher que ficou os últimos 40 anos casada e aí se separou. Os filhos já estão casados, os filhos já estão maiores, ninguém está. Essa mulher vai fazer o quê? Nesse caso, não se há de falar em reinserção de mercado de trabalho, porque hoje é cada vez menor a possibilidade de uma pessoa com mais de 50 anos estar no mercado de trabalho. A lei é dura com quem não cumpre as regras. Bastam 3 meses de atraso e aí não tem conversa. É cadeia para o devedor, com pena de 30 a 90 dias, com possibilidade de prorrogação. A dívida não é quitada e nem reduzida. Acima de 3 meses, a cobrança é feita em um processo de execução. O rigor da lei movimentou esta pacata cidade, Vianópolis, no interior de Goiás. Dona Luzia, de 74 anos, comemora a liberdade. Está com a saudade da minha rua, ficar na liberdade, ver meus amigos, olhar aqui, tudo. A vovó Luzia foi parar atrás das grades porque o filho dela não pagou a pensão de seus 4 netos. E, de acordo com a lei, a responsabilidade recai ao parente mais próximo. O que ela ganha por mês, um salário mínimo, mal dá para pagar os remédios e as contas da casa. Dona Luzia passou uma noite na cadeia e só saiu depois que a comunidade pagou a dívida de quase R$ 2.000 à ex-nora. O que fizeram com a senhora acha que resolve? Não a resolve, porque na prisão ninguém paga a conta. A gente tem que ficar fora da prisão para poder trabalhar, para ver se, né, se resolve os problemas. Agora, a preso, nunca vi um preso trabalhar. Ela assinou uma coisa em benefício do filho, né? Assim, nunca vi imaginar que ia acontecer isso com ela, né? E, infelizmente, ela foi prejudicada por isso, por um ato de bondade dela.